alegria ter você com a gente nessa manhã. Antes do culto começar, gostaria de convidá-la a nos seguir nas nossas redes sociais. Facebook, Instagram e YouTube, estamos como Cisp Leste. E aqui no YouTube, não se esqueça de ativar o sininho. Assim, você sempre será notificado quando tiver um vídeo novo. Se você deseja estudar mais sobre a Bíblia com a gente, clique no link aqui na descrição que entraremos em contato com você. Deus tem nos ensinado coisas incríveis e vai ser muito especial compartilhá-las com você. Tenham todos agora um ótimo culto. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E foi por amor a ela que Deus fez o ano em alegria. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E foi por amor a ela que Deus fez a terra, a noite e o dia. Eu quero louvar, eu quero cantar, só pra se Jesus mostrou seu amor, morrendo por mim na cruz. Eu quero louvar, eu quero cantar, só pra se Jesus mostrou seu amor, morrendo por mim na cruz. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E foi por amor a ela que Deus fez o homem com alegria. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E foi por amor a ela que Deus fez o homem com alegria. Eu quero louvar, eu quero cantar, só pra ti Jesus mostrou seu amor, morrendo por mim na cruz. Morrendo por mim na cruz. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E essa palavra é o mesmo Jesus que por nós morreu um dia. Antes do mundo existir, a palavra já existia. E essa palavra é o mesmo Jesus que por nós morreu um dia. Eu quero louvar, eu quero cantar, só pra ti Jesus mostrou seu amor, morrendo por mim na cruz. Eu quero louvar, eu quero cantar, só pra ti Jesus mostrou seu amor, morrendo por mim na cruz. Amém. Olá, irmãos, meu nome é Marcos, eu faço parte dos universitários da Zona Leste. Espero que esteja todo mundo bem, todo mundo se cuidando. Hoje eu gostaria de fazer a ceia com vocês. E bom, algum tempo atrás eu assisti uma série chamada O Gambito da Rainha. É uma série muito boa, super interessante. Ela traz a história de uma garota que ela vai para um orfanato. E no orfanato ela acaba conhecendo o xadrez, né? E aí a partir disso ela se interessa, tenta buscar cada vez mais o conhecimento sobre. A série faz um desenvolvimento da personagem muito boa, tanto na questão da competitividade dela, tanto na questão da genialidade que ela tem. É um desenvolvimento muito bom. E tem o fato também que a série tem trazido muitos jogadores a querer conhecer o xadrez também. Isso tem sido bem legal. Foi um bom marketing, assim dizendo, para o jogo. E fez lembrar um pouco de mim também, já que eu joguei xadrez por 3 anos, eu estudei xadrez por 3 anos durante o meu ensino fundamental. Então participei ali de alguns campeonatos intercolegiais, dentro do colégio mesmo. E veio uma sensação muito boa, uma lembrança muito boa da época. Então essa série foi super revigorante na questão de lembrar do jogo. E bom, e tem um lance numa das partidas da protagonista que chamou muita atenção, porque não é um lance comum, não é um lance casual, é um lance extremamente raro, que é um sacrifício da dama. E a dama é uma das peças mais importantes do jogo. E você sacrificar a dama, por exemplo, no mundo real, sacrificar a dama por muitos e muitos anos era praticamente a desistência de muitos jogadores. Perder a dama era perder a partida para muitos.
Então essa jogada é extremamente difícil de fazer e tem que ser feita com uma perfeição, porque senão pode dar tudo errado. E esse lance me lembra muito Jesus e o amor de Jesus. Queria ler uma escritura com vocês, fica em Marcos, capítulo 10, versículo 45. Diz assim: pois nem mesmo o filho do homem veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate por muitos. Essa escritura é muito interessante em dois pontos. Primeiro, ele diz: pois nem mesmo o filho do homem veio para ser servido, mas para servir. Comparando com o xadrez, as peças menos importantes sempre são sacrificadas em meio de ganhar posições para as peças mais importantes se destacarem. E Jesus veio com um pensamento totalmente diferente. Em momento nenhum ele pensou em sacrificar peças pequenas ou peças menos importantes. Ele veio com uma peça principal e focado em servir e não em ser servido, independente do patamar dele. E isso é incrível, isso demonstra um amor gigantesco. E a segunda parte diz: e dar a sua vida em resgate por muitos. Jesus concretizou uma das jogadas mais difíceis do xadrez na vida real. Ele se sacrificou para que muitos ganhassem. O sacrifício dele é relevante até o final dos tempos. Não é uma partida que ele ganhou, não é terminou agora, começa depois. É para sempre. E nós hoje podemos comemorar essa jogada, esse ato gigantesco que ele fez por nós até hoje, graças ao sacrifício dele. E só de pensar nesse sacrifício e no amor que ele teve por todos nós é algo incalculável, inimaginável. Então eu queria chamar você, irmão, para quando você comer do pão que representa o corpo de Cristo e beber do suco de uva que representa o sangue de Cristo, você enche seu coração e sua mente de gratidão pelo que ele fez. Graças a ele, hoje temos a chance de ter uma vitória, de buscar estar na eternidade com ele e comemorar pro resto da eternidade com ele. Amém? Quero muito orar com vocês agora. Senhor meu Deus, Pai amado, Pai eterno, obrigado por mais um dia, Senhor. Obrigado, Pai, por poder fazer parte do seu reino. É tão incrível saber do sacrifício de Cristo. É um amor que é inimaginável, Senhor. É uma coisa que mexe comigo, porque mesmo tantos anos depois, eu ainda posso saborear a vitória que Cristo tem me dado, Pai. Quero muito agradecer pelo ato dele, pelo amor dele, e que todos nós possamos lembrar cada dia buscando a Cristo todos os dias em amor e obediência a ele, Senhor. Quero muito pedir que o Senhor cuide dos meus irmãos, por tudo que tem acontecido nesses tempos difíceis. Sei que podemos passar se nosso coração estiver focado naquele que sacrificou tudo por nós. Obrigado por tudo e em nome de seu filho que eu oro e agradeço. Amém. Valeu, gente. Jesus, de coração.
Senhor, ver minhas falhas e me transforma com sua mão. Senhor, prepara-me para ser o santuário, puro e santo. Ser um vivo santuário pro Senhor. Deus me guia pelas provas e renove o meu ser. Deus, apague os meus pecados e fortifique com seu poder. Senhor, prepare-me para ser o santuário, puro e santo, verdadeiro, agradecido. Eu quero ser um vivo santo. Senhor, prepare-me para ser o santuário, puro e santo, verdadeiro, agradecido. Eu quero ser um vivo santuário pro Senhor. Oi de igreja, meu nome é Murilo. E eu sou Marina. E nós nos casamos há 5 meses e nos mudamos aqui para a Zona Leste. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês e vamos compartilhar a oferta. Gostaria de compartilhar com vocês uma coisa que aconteceu com a gente durante o ano passado. A gente estava guardando dinheiro para poder pagar as coisas do casamento e aí veio a pandemia. Então, além de ser um ano de muitas privações para a gente, que já seria normalmente, aconteceu toda aquela situação. Nós ficamos muito ansiosos, pensando se a gente ia conseguir se casar, como que a gente ia fazer para pagar as coisas. Só que a partir do momento que a gente entregou tudo para Deus, o nosso coração, a nossa ansiedade, as coisas começaram a fluir. Nós conseguimos pagar todas as coisas do casamento, conseguimos ajudar outras famílias, outras pessoas que estavam passando também por necessidades. E nunca deixamos de dar as nossas ofertas, o que foi mais especial ainda. Nosso coração se encheu de muita gratidão. Foi muito incrível ver Deus agindo em tudo isso em nossas vidas. E pensando nisso, queria compartilhar com vocês uma escritura que fica lá em Salmos 37, do versículo 3 até o 5. Diz assim: confie no Senhor e faça o bem, assim você habitará na terra e desfrutará a segurança. Deleite-se no Senhor e Ele atenderá aos desejos do seu coração. Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele e Ele agirá. E com essa escritura eu queria inspirar vocês a ter mais fé e esperança em Deus, pois Ele tem cuidado de nós. Amém? E eu queria terminar com uma oração. Querido Deus, Pai amado, obrigado, Senhor, por cuidar sempre de nós, Deus, de não deixar de nos mostrar o Seu amor. Obrigado, Pai, por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas, que a gente possa lembrar do Senhor, Pai, com muita gratidão, que a gente lembre de tudo que o Senhor tem feito por nós. O Senhor tem sido incrível, obrigado por nos amar tanto, e essa é a minha oração, em nome de Jesus, que eu te oro e te agradeço. Amém. Estarei com os olhos fixos em Jesus, não esquecerei o que Ele fez por mim na cruz. Ele é a luz que a escuridão nunca consegue apagar. Unido a Cristo a vitória virá. Como pode alguém conservar pura a sua vida? É só Ele manter os olhos firmes no Senhor. Ele
renova o coração e assim nos leva à salvação. Unido a Cristo a vitória virá. Que todos vejam que é santo, ó Senhor. Que tua vontade seja feita com amor. Que muitos tomem a decisão de te servir com gratidão, viver pra sempre ao teu lado então. Que todos vejam que é santo, ó Senhor. Que tua vontade seja feita com amor. Que muitos tomem a decisão de te servir com gratidão, viver pra sempre ao teu lado então. Eu estarei com os olhos fixos em Jesus. Não esquecerei o que Ele fez por mim na cruz. Ele é a luz que a escuridão nunca consegue apagar. Unido a Cristo a vitória verá. Como pode alguém conservar pura a sua vida? É só Ele manter os olhos firmes no Senhor. Ele renova o coração e assim nos leva à salvação. Unido a Cristo a vitória verá. Vejam que é santo, ó Senhor. Que tua vontade seja feita com amor. Que muitos tomem a decisão de te servir com gratidão, viver pra sempre ao teu lado então. Que todos vejam que é santo, ó Senhor. Que tua vontade seja feita com amor. Que muitos tomem a decisão e te servir com gratidão, viver pra sempre ao teu lado então. Eu estarei com os olhos fixos em Jesus. Eu estarei com os olhos fixos em Jesus. Eu estarei. Bom dia a todos, uma alegria estar com vocês aqui de manhã. Domingo, para louvarmos a Deus, para ouvirmos da palavra de Deus também. Eu quero dar um bem-vindo especial aos nossos irmãos lá de Salvador, na Bahia, que também estão ouvindo essa mensagem hoje de manhã. Quero mandar um carinho especial para o João e a Li, que são nossos parceiros de discipulado há anos, né? Nós temos uma grande amizade, né, João e Li? É uma alegria sempre que nós estamos juntos, conversando, falando nossos corações, vibrando junto com as vitórias que nós estamos tendo, né, quando Deus tem nos abençoado. E agora, recentemente, vocês vão ter o seu filho, Caio, se casando, que é um marco na vida. Então, eu quero dizer que nós estamos muito felizes de estar com vocês, de acompanhar com vocês essas vitórias. E quero mandar um abraço especial. Minha esposa gostaria de estar aqui comigo, mas por causa da pandemia, nós estamos restringindo aí a locomoção, né? Eu estou gravando aqui essa mensagem junto com o meu companheiro aqui da mídia. Mas assim, eu queria mandar um grande abraço, um carinho, a gente tem um carinho especial pelos irmãos de Salvador, juntamente conosco aqui. Eu sei que não estamos vivendo momentos fáceis, momentos difíceis da nossa história, mas estamos unidos de coração e espero que essa mensagem ajude vocês também a ficar mais perto de Deus e a se inspirar mais na palavra de Deus. Então, hoje de manhã, antes de começarmos, eu quero falar um pouquinho dar uma boa notícia aqui, especialmente para os irmãos de São Paulo, que nessa semana que passou, nós tivemos o batismo do Carlito e da Inês. Eles estudaram a Bíblia com os irmãos do grupo do Edinaldo e da Fátima. Eles são amigos do Roberto e da Joelma, e eles estudaram a Bíblia por algum tempo, vocês estão vendo as fotos deles aqui felizes no batismo deles. Então recebam com muito carinho seus novos irmãos, Carlito e Inês. Bem-vindo, Carlito e Inês, é uma alegria ter vocês conosco. E o que nós vamos falar hoje? Vamos falar sobre o tema O Choro de Deus. Sabe, acho que nunca antes na nossa vida nós pensamos tanto nessa frase, né? Ou nessa palavra, o choro. Porque estamos vivendo momentos difíceis na nossa vida, não é verdade? Essa pandemia tem trazido para nós um sentimento de perda, porque temos visto nas últimas semanas chegarmos a uma marca triste de mais de 4 mil pessoas mortas por dia por causa da Covid.
E nós percebemos que isso começa a ficar cada vez mais sério, mais grave, quando começamos a ver pessoas perto de nós, no nosso convívio, pessoas que, parentes, amigos, irmãos, vizinhos, que contraíram a doença e ficaram mal por um tempo, outros evoluíram para uma situação mais grave e, infelizmente, alguns até morreram, né? E quando a gente começa a perceber que está chegando perto, a gente começa a ouvir que o vizinho pegou, que o seu parente pegou, a gente começa a entender, puxa, a coisa realmente está séria. E recentemente nós temos perdido vários irmãos, perderam parentes também para a Covid, e eu sei que não é diferente aí em Salvador também. Isso nos dá um coração, um pesar muito grande. Para falar a verdade, temos vivido um clima de luto. Falando em termos de Brasil, temos vivido um clima de luto. Muitas pessoas chorando, perdendo seus entes queridos. E nós que estamos com saúde, graças a Deus, também temos medo, né, de contrair essa doença ou de perder pessoas queridas também ao nosso redor, né? E quando nós pensamos nisso, uma das perguntas que vem para nós é: como é que Deus se sente com isso? Como é que Deus... Talvez você que está me assistindo hoje de manhã, que está ouvindo pela primeira vez essa mensagem, ou você que está estudando a Bíblia, que às vezes ainda tem muitas dúvidas para serem tiradas, ou até mesmo você que já está caminhando há um certo tempo na vida cristã, eu sei que às vezes talvez você pode ter alguma dúvida, né? Algumas dúvidas. O que será que Deus pensa de tudo isso? Como será que Deus se sente em meio em ver essa dor do ser humano perdendo seus entes queridos diante da morte? Sabe, alguns psicólogos, eles definem algumas fases do enlutado. Quando nós perdemos alguém, quando chega para nós a notícia de que alguém querido, alguém íntimo a nós morreu, nós passamos por essas fases que você está vendo aí. Primeiro, a negação, depois a raiva, depois a barganha, depois a depressão e, por final, a aceitação. Sabe, a negação é interessante porque assim que você recebe, se você já recebeu, eu já perdi minha mãe, já perdi meu pai, e quando você recebe a notícia de que um ente querido seu faleceu, morreu, a primeira coisa o primeiro sentimento que vem é: não acredito. Puxa, como pode ser? Eu não acredito, ele estava tão saudável. Você recebe essa notícia, você fica, puxa, mas como assim? Ou se você ouve a notícia de alguém muito famoso que morreu também, você fica, não acredita. Porque nós temos algo no nosso DNA que diz que está errado isso. Que há alguma coisa errada na morte. Ou seja, não foi para isso que Deus nos fez. Por isso que nós temos essa primeira fase da negação. A segunda, raiva, é a hora que nós começamos a achar os culpados. Começamos a culpar as pessoas envolvidas, começamos a culpar o governo e muitas vezes começamos a culpar até Deus. Por que Deus? Por que Deus o Senhor tirou meu filho? Por que Deus o Senhor tirou meu parente querido, meu ente querido? Por quê? Por que Deus? E começamos a lidar com a raiva. A terceira fase da barganha, começamos a querer fazer algumas barganhas. Eu vou mudar, vai ser diferente daqui para frente. Ou se a pessoa está ali no leito de morte, ali doente, muitas vezes é a hora que começamos a fazer, pedir a Deus para que cure, e se Deus curar, vou fazer tal coisa, vou mudar isso, vou mudar aquilo. É um período da barganha. A outra é a depressão. Porque quando perdemos alguém, começamos a lembrar das coisas que nós não poderíamos ter feito e não fizemos. Das palavras que poderíamos ter dito e não dissemos, do pedido de perdão que poderíamos ter feito e não fizemos. E aí vem aquela dor do passado, lembrando do passado, da dor da perda, da saudade, e muitos não conseguem sair dessa fase. E a terceira é a aceitação, que depois de passar por todas essas fases, aí vem o consolo e a vida segue para frente. E aí as pessoas acabam sentindo dor ainda, mas acabam, de certa forma, se conformando, porque não há outro remédio, né? Mas sempre quando nós pensamos nisso, a gente não entende a morte. A morte é algo que nós não conseguimos entender. Não aceitamos. Olha, os próprios pensadores, né? Nós temos aqui uma frase do Theodore Roosevelt, que foi um dos presidentes dos Estados Unidos,
de 1901 a 1909, olha só o que ele disse numa das suas célebres frases, né? Uma delas é essa aqui: a morte é sempre, em todas as circunstâncias, uma tragédia. Pois, se não é, quer dizer que a própria vida passou a ser uma tragédia. Ou seja, a morte é uma tragédia. Mas quando alguém perde o sentido de viver e quer morrer, é porque a vida dela, ou pelo menos ela enxerga assim, que a vida virou uma tragédia. E não é para ser assim. Outro presidente também muito famoso dos Estados Unidos, que também deixou suas frases célebres, né? É Abraham Lincoln. Ele falou o seguinte: Deus certamente não teria criado um ser como o homem para existir somente por um dia. Não, não. O homem foi feito para a imortalidade. O homem foi feito para a imortalidade. Olha, se homens comuns assim, que eram pensadores, formadores de opinião, chegaram a essa conclusão de que o homem não foi feito para a eternidade, para morrer. O homem foi feito para a eternidade. Há algo de eterno em nós. Embora muitas vezes não entendamos muito de onde que vem isso, mas há algo eterno em nós. Há um sentimento de eternidade em nós. Sabe, e Paulo, um dos grandes evangelistas do Novo Testamento, na sua carta aos Coríntios, na sua segunda carta aos Coríntios, onde ele trata de ajudar os cristãos a olharem para as coisas do céu, para focalizar nas coisas do alto, ele diz aqui em 2 Coríntios capítulo 5, versículo de 1 a 4, leia comigo aqui, ó: sabemos que se for destruída a temporária habitação terrena em que vivemos, temos da parte de Deus um edifício, uma casa eterna nos céus, não construída por mãos humanas. Enquanto isso, gememos, desejando ser revestidos da nossa habitação celestial, porque, estando vestidos, não seremos encontrados nus. Pois, enquanto estamos nessa casa, gememos e nos angustiamos, porque não queremos ser despidos, mas revestidos da nossa habitação celestial, para que aquilo que é mortal seja absorvido pela vida. Sabe o que Paulo está falando aqui? Que nós temos dentro de nós, nós gememos pela eternidade. Há algo dentro de nós que nos liga com a eternidade. Indo embora, você pode não ser um homem ou uma mulher que tenha fé ou que está buscando Deus, mas qualquer ser humano tem dentro dele algo que o chama para a eternidade, desperta para a eternidade, né? E Paulo está descrevendo isso aqui nesse trecho da segunda carta aos Coríntios, falando desse querer ser eterno que está inserido em nós, na natureza humana, nossa natureza, né? Mas se nós, então, fomos criados e temos dentro de nós esse anseio pela eternidade, se para nós não é normal olharmos para a morte, algo de errado ali, não entendemos, não aceitamos, porque se fosse natural, as pessoas morreriam, a gente fala, é normal morrer e tal, mas apesar de a gente saber que a única certeza que a gente tem nessa vida, nós não aceitamos, não encaixa, parece que é uma pedra que não se encaixa aí no nosso quebra-cabeça da vida. Se é assim, então por que nós morremos? O que é que fez com que a nossa natureza humana morresse, encarasse a morte? Ou seja, a nossa natureza humana tivesse que passar pela morte. O que que trouxe? Me desculpam a Deus que fez a gente morrer. Será que foi Deus mesmo? Vamos ver o que a Bíblia fala. Em Romanos 6, de novo Romanos, essa escritura aqui de Romanos 6, 23... Vamos ler comigo aqui, ó. Pois o salário do pecado é a morte, mas o dom gratuito de Deus é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Sabe, Paulo escreveu a carta aos Romanos. E a carta aos Romanos, ela traz um ensinamento muito profundo sobre a graça de Deus, sobre a salvação. É um dos tratados da graça. É a carta de Romanos. E em Romanos, no capítulo 6 especialmente, Paulo está falando aqui sobre o resultado do pecado, o que o pecado produz em nós.
O Paulo está fazendo uma descrição aqui sobre os efeitos do pecado, e ele chega aqui, ele fala, ele define o porquê nós morremos. Porque ele diz: o salário do pecado é a morte. Quando você trabalha e você recebe um salário, você trabalhou, o seu patrão, o dono da empresa, ele se obriga a pagar o salário para você. Ou seja, o salário vira uma dívida para ele, e ele tem que pagar. Sabe, quando nós vivemos no pecado, quando nós pagamos, quando nós cometemos o pecado, nós vamos receber a morte. Vira dívida, é uma dívida. A prática do pecado, obrigatoriamente, ela vai gerar morte em nós. E ele coloca, e Paulo faz o contraponto aqui, ele fala: mas a vida eterna, que é o que nós queremos, está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Então há uma dualidade aqui. De um lado, o pecado que gera a morte, que entorna o ser humano desde Adão e Eva. E do outro lado, Jesus Cristo, que veio para vencer o pecado e vencer a morte e nos dar a vida eterna. Sabe, quando Deus criou o ser humano lá no Éden, e Adão e Eva desobedeceram e saíram do paraíso, logo após, seu filho, um dos seus filhos, Caim, oferece uma oferta sem coração para Deus. Deus rejeita a oferta dele, ele fica furioso, ele se enfurece, e Deus vem ao encontro de Caim e fala: por que você está furioso? Aí ele fala: o pecado está batendo a sua porta, querendo conquistar você. Você deve dominá-lo. Deus já estava falando ali, olha, que ele estava ditando ali, ó, para a humanidade: o pecado vai bater a porta. O pecado vai estar batendo a porta e querendo nos dominar. O que nós devemos fazer? Nós temos que dominar o pecado, não ele nos dominar. E é isso que acontece. O pecado está batendo na minha porta todos os dias, o pecado está batendo na sua porta todos os dias, indo ao encontro da sua natureza humana, das suas fraquezas. E Deus nos dá as condições para que nós, através do relacionamento com Ele, conhecendo a Deus, nos fortaleçamos e dominemos o pecado em nossa vida, para não gerar morte em nós. Se você tem vivido uma vida de pecados, com certeza esse pecado tem machucado você. Seja lá um relacionamento abusivo, seja vivendo em mentiras, seja em vício de qualquer natureza, isso está acabando com você. Está te levando para a morte, porque o salário do pecado é a morte. É o que a Bíblia fala. E diante desse panorama todo que eu falei até agora, como será que Deus se sente? Como será que Deus se sente vendo a humanidade agora, nesse momento, diante de tanta morte? Talvez uma pergunta que você esteja fazendo para você mesmo. Será que Deus se importa? Será que Deus chora junto? Sempre que nós estamos tentando consolar alguém, a gente fala que Deus conforte seu coração. Mas nós entendemos profundamente como Deus se sente diante de tudo isso. Como Deus se sente de ver o sofrimento do ser humano. Você sabe responder essa pergunta? Eu quero, juntamente com você, responder essa pergunta aqui. Vamos ver. Sabe, a melhor maneira de a gente ver como Deus se sente diante do sofrimento é ver como Jesus se portou diante da morte. Então vamos ver agora na Bíblia duas ocasiões onde Jesus chora. Onde Jesus chora. E aí nós vamos tirar algumas conclusões aqui e entender o que que faz Deus chorar. O que que faz Deus sentir dor, sentir sofrer por nós. Sabe, vamos lá na história de João 11. João 11, versículo 11. Na verdade, eu quero, antes de ler o versículo 11 aqui, eu quero só contar a história. Bom, essa história, o João 11, começando do versículo 1, é a história de Jesus. Jesus, ele tinha muita amizade com a família de Lázaro. Esse capítulo mostra a ressurreição de Lázaro. Jesus era muito amigo de Lázaro. Lázaro é irmão de Marta e Maria, as mesmas Marta e Maria daquele trecho da Bíblia onde Marta estava ali ocupada com os afazeres da casa, Maria estava aos pés de Jesus ali querendo aprender de Jesus, e Marta briga com Maria porque Maria não estava ajudando a Marta nos afazeres, e Jesus fala que Maria ficou com o melhor. Lembra?
É a mesma família. E agora o que acontece? Lázaro fica doente, a ponto de morrer. E chega até Jesus uma mensagem de que Lázaro estava doente, chamando Jesus para vir. Porque na cabeça de Marta e Maria, se Jesus viesse, Jesus poderia curar Lázaro. Porque Marta e Maria tinham visto Jesus só fazendo milagres de curas. Não tinha visto ele fazer um milagre de ressurreição. E aí Jesus, de uma forma até surpreendente, ele fala, ele fica 2 dias sem ir. Então imagina, alguém te liga, falando que um ente querido seu tá doente, no leito de morte, chamando você, e você fica 2 dias para ir. Parece que está esperando mesmo que a pessoa morra, né? E aí Lázaro morre, e Jesus, olha só o que Jesus fala no versículo 11, em João 11, versículo 11, diz assim, depois de dizer isso, prosseguiu dizendo-lhes, nosso amigo Lázaro adormeceu, mas vou até lá para acordá-lo. Olha na visão de Jesus, a morte é um sono. Como nós já falamos aqui várias vezes, como eu estava falando naquela série que nós fizemos sobre o resgate, onde Deus encara a morte como um sono. E quando alguém dorme, ele vai acordar. Aqui de novo Jesus fala, eu vou lá acordá-lo. Na mente de Jesus, ele sabia que ele iria lá para ressuscitar Lázaro. Ele sabia que ele tiraria Lázaro daquele sono, da morte, né? E ele vai até lá. E é interessante porque ele chega até a cidade, ele fica mais um pouco. Marta, que era aquela irmã mais elétrica, vai até o encontro de Jesus para falar que o irmão dele tinha morrido. Você pode ler lá, você pode ler o capítulo de João 11 inteiro, você vai ver que conta toda a história lá. Eu estou pegando os pontos principais aqui e tentando contar para você ter ideia do contexto, né? Mas ele vai, Marta vai correndo e ela fala isso aqui para Jesus. Olha só, no versículo 21. Disse Marta a Jesus, Senhor, se estivesses aqui, meu irmão não teria morrido. Parece uma frase inocente aqui, não é? Mas sabe o que está acontecendo aqui? Marta está acusando Jesus da morte do irmão dela. Se o senhor, imagina só, se você é convidado para, é chamado, porque o ente querido seu está doente, e você chega atrasado, e alguém fala para você, ó, por sua causa, ela morreu. Se você estivesse aqui, não teria morrido. Você se sentiria culpado, não é? Sabe, e logo após, olha o que acontece no versículo 32. Chegando ao lugar onde Jesus estava e vendo Maria, a outra irmã, prostrou-se aos seus pés e disse, Senhor, se tivesse aqui, meu irmão não teria morrido. Agora a outra irmã também. Chega para ele e fala, Jesus, o Senhor é o culpado. Porque o Senhor tem poder para curar. E o Senhor não veio aqui a tempo para curar o meu irmão. Foi isso que eles estavam falando. Pode perceber que Maria, que era aquela mulher que ficava aos pés de Jesus, nem saiu ao encontro de Jesus quando Jesus chegou. Foi a Marta que foi. Parece que tinha uma certa mágoa aqui, um certo ressentimento. Mas não é assim que muitas vezes nós fazemos com Deus? Com tudo que está acontecendo? Com as dores que nós estamos vivendo? Muitas vezes a gente chega e fala, Deus, o que eu estou fazendo de errado? Onde eu errei, Deus? Por que, que eu estou passando por isso? Por que fulano morreu? Por que meu parente ficou doente? E a gente fica culpando Deus. Jogando a culpa em Deus. Para achar um responsável. Quando na verdade, os culpados disso aí somos nós mesmos, porque nós somos fruto de uma descendência caída, lá do Éden, de Adão e Eva. E nós estamos vivendo as consequências de uma vida, de uma escolha de pecado. E nós estamos interligados uns nos outros. Às vezes pode ser até que eu não sofra a consequência do meu pecado, eu posso receber a consequência do pecado do outro, da outra pessoa, porque nós estamos interligados. Olha só o que as duas irmãs passam para Jesus, né? E por que nós estamos interligados? É interessante pensar nisso, né? Um vírus lá na China, do outro lado do mundo, causou um estrago aqui. Quando nós, lá na Amazônia, cortam-se árvores, nós recebemos a influência aqui. Com o clima destemperado, com enchentes e tudo mais. Nós estamos vivendo as consequências, porque nós vivemos num mundo conectado. Quando você joga plástico no chão, na rua,
esses plásticos vão parar lá nos mares, e aí o resultado vem para você, para o nosso meio ambiente, que vem para mim. Quando você não zela pelo meio ambiente, pela natureza, quando nós achamos que não é minha culpa, e as coisas voltam para nós. Nós estamos interligados. Não é à toa que vivemos uma época onde os pecados de egoísmo, pessoas egoístas, pessoas pouquíssimas pessoas com muito e muitas pessoas com nada, vivendo pecados terríveis de abuso, de abusos sexuais, abusos emocionais, desigualdade, mentiras, tratamento de racismo e maus tratos das mulheres e tudo mais, e tantas coisas que nós temos vivido ultimamente, desse desequilíbrio de pecado, porque recebemos a consequência de tudo isso porque estamos interligados. Nós, seres humanos, somos interligados. Não adianta, a minha ação aqui vai refletir em pessoas. A ação de pessoas vai refletir em mim. Por isso que, em Lucas, capítulo 6, versículo 31, Jesus disse a lei da semeadura. Ele fala, como vocês querem que os outros lhe façam, façam também vocês a eles. Ou seja, se eu quero colher o bem, eu devo fazer o bem. Por isso que Jesus chamou a gente a viver uma vida de amor. E quando eu amo, eu vou receber amor. Mas se eu não amo, eu não vou receber amor. É a lei da semeadura. Voltando na história. E aí Jesus chega lá diante de Lázaro. Ele vê Lázaro ali no túmulo. E ele chora. É o menor versículo da Bíblia. Jesus chorou. Duas palavras. Jesus chorou. E é aqui que nós queremos ver como que Deus se sente com toda a dor do ser humano. Sabe, quando eu lia, se você lê aqui no versículo 35, João 11, 35, e depois o versículo 38, diz assim, Jesus chorou, versículo 35. Versículo 38, Jesus, outra vez, profundamente comovido, foi até o sepulcro. Era uma gruta com uma pedra colocada à entrada. Jesus estava lá diante de Lázaro. Quando ele vai, ele chora, ele vê as pessoas ali no velório de Lázaro, sofrendo, ele chora. Depois ele entra dentro do sepulcro, ele vê Lázaro, ele chora. Sabe, quando eu li essa escritura aqui, essa passagem, eu achava que como essas pessoas aqui interpretaram na época lá, que Jesus estava chorando porque estava com saudade de Lázaro, tinha visto Lázaro morrer, né? Estava com pena de Lázaro, sentindo a perda de Lázaro. Mas sabe, para pensar comigo. Jesus sabia que Lázaro ia acordar. Quando você vai se despedir do seu filho à noite, você põe ele na cama que ele dorme, você não chora ali porque ele está dormindo, né? Porque sabe que ele vai acordar no outro dia. Jesus sabia que Lázaro ia acordar. Então por que Jesus chorou? Sabe por quê? Uma das interpretações que faz muito sentido para mim é que Jesus aqui estava vendo o resultado do pecado na vida do ser humano. O resultado do pecado na vida do ser humano, que é a morte. Porque Jesus, se você ler lá em Gênesis 1, capítulo 1, Deus falou com Jesus, façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Jesus estava lá na criação. Jesus viu em João, capítulo 1, versículo 1, também fala que Jesus estava lá junto na criação. Jesus sabia que Deus, ele estava lá, ele viu o projeto inicial de Deus. Eles projetaram juntos o homem para viver eternamente, para viver uma vida plena, uma vida no paraíso, uma vida sem dor, sem sofrimento, uma vida com plenitude, com relacionamento diretamente com Deus. Foi uma vida perfeita. Deus criou isso, foi o desejo de Deus. E quando Jesus olha para Lázaro ali e vê a dor das pessoas por causa da morte, Jesus chora, porque não foi esse o plano de Deus. Deus não fez o homem para morrer. Foi o pecado que fez isso. E Jesus chora por ver a dor. Então sim, a sua pergunta é, Deus está se importando com o nosso sofrimento? Sim, Deus está chorando por ver tantas pessoas morrendo, por ver tantas pessoas tristes e sofrendo pela perda dos seus entes queridos. Deus não fez o ser humano para isso. Deus está sofrendo. E por isso que Deus fala para nós amarmos as pessoas e consolarmos as pessoas. O que nós devemos fazer? Irmãos, mais do que nunca, nós devemos consolar nossos irmãos.
que perderam seus entes queridos. Consolar nossos vizinhos. Consolar os amigos. Quando você ouviu que alguém perdeu alguém, alguém está no hospital, oferece seu consolo. Porque Deus sofre também com o ser humano, por causa da dor, da morte. Outra ocasião em que Jesus chora é em Lucas 19, versículo 41. Lucas 19, Jesus estava aqui prestes a passar pela crucificação. Ele está aqui entrando em Jerusalém, onde ele jantaria o jantar da Páscoa, renovaria a aliança com os discípulos ali conosco também. Ele chega ali e ele sobe, ele chega na entrada de Jerusalém, ele avista Jerusalém inteira e ele expressa isso que nós vamos ler agora no versículo 41. Diz assim, quando se aproximou, Lucas 19, versículo 41, quando se aproximou e viu a cidade, Jesus chorou sobre ela e disse, se você compreendesse nesse dia, sim, você também, o que traz a paz, mas agora isso está oculto aos seus olhos. Virão dias em que os seus inimigos construirão trincheiras contra você e rodearão e a cercarão de todos os lados. Também a lançarão por terra, você e os seus filhos. Não deixarão pedra sobre pedra, porque você não reconheceu a oportunidade que Deus concedeu. Olha que expressão impressionante de Jesus aqui. Jesus chega diante de Jerusalém e ele chora. Sabe por quê? Porque ele estava enxergando que mais ou menos 30 anos ou 40 anos depois, Jerusalém seria destruída pelos romanos. Os romanos conquistariam Jerusalém, eles colocariam fogo no templo, fogo na cidade, matariam muitos judeus, foi um banho de sangue, destruiria completamente Jerusalém. É o que aconteceu depois, por volta do ano 70, depois de Cristo. Jesus estava vendo aqui, e sabe por quê? Porque ele, é o que ele fala no final. Porque você não reconheceu a oportunidade que Deus concedeu. O que fez Jesus chorar? Foi saber que aquelas pessoas iam morrer sem reconhecer Jesus. Sem ter a oportunidade, sem ter a escolha. Porque a oportunidade eles tiveram, eles não tiveram a escolha, a decisão de colocar Jesus como Senhor da vida deles. E por isso eles estavam morrendo e se perdendo espiritualmente. Não estaria eternamente no céu. Não voltaria à condição inicial do céu, lá no Éden. E Jesus fala isso. Olha, pensa bem. Jerusalém, que é uma cidade minúscula, teve uma oportunidade de ver o Filho de Deus encarnado, pisando aqui na terra. Não foi Nova York, não foi São Paulo, não foi Pequim, não foi Londres. Foi Jerusalém. Jesus olha diante da cidade e chora. Em outras palavras, além, outra coisa que faz Deus chorar é ver pessoas morrerem sem reconhecer Jesus, sem ter fé em Jesus, sem ter feito a aliança, a parte da aliança que é chamado a ser feita, que é conhecendo Jesus, sendo batizado e se tornando um discípulo de Jesus. É isso que faz o coração de Deus chorar quando pessoas morrem. Quando há uma pessoa que morreu, mas que era um discípulo de Jesus, há alegria, porque essa pessoa vai estar vivendo eternamente com Deus. Mas quando uma pessoa morre e ela não fez, ela não estava com Deus, ela não teve uma vida de comunhão com Deus, é triste. Duas vezes mais triste. Porque essa pessoa não vai estar eternamente com Deus. E Jesus chora aqui, falando exatamente sobre isso. Não reconheceu a oportunidade que Deus concedeu. E qual que é a oportunidade que Deus concedeu? Jesus. Minha pergunta para você, você está reconhecendo a oportunidade que Deus está dando para você agora, em vida? De conhecer a Deus? Olha, se tudo isso que está acontecendo ao seu redor não está despertando você a buscar Deus, eu fico pensando, o que precisa acontecer?
Para você que se diz um cristão e tem vivido a sua vida de forma egoísta e desconectada, eu quero chamar você, meu irmão, se arrependa, volte-se para Deus. Não perca a oportunidade que Deus está concedendo a você através de Jesus. Isso entristece o coração de Deus. Voltando lá para a história, para terminar, Jesus chega para Maria no versículo 25 e para Marta e Maria e fala para ela, disse Jesus, eu sou a ressurreição e a vida, aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá, e quem vive e crê em mim, não morrerá eternamente, você crê nisso? Ela responde para ele assim, eu creio, Senhor, que no final dos tempos nós vamos ressuscitar, haverá a ressurreição dos mortos. Jesus não está falando isso. Jesus está falando, você crê que eu sou a ressurreição da vida? Que através de eu vim para que vocês não morram eternamente? E essa é a pergunta para nós. Nós cremos no fundo do nosso coração que Jesus é a ressurreição e a vida? Que Jesus vai restaurar essa condição de homem mortal para uma condição de homem imortal? Ele vai trazer esse conforto para a nossa alma que tanto quer ser eterno. Você acredita nisso? Sabe, às vezes eu fico ouvindo pessoas dizerem assim, nós estávamos lá fazendo uma vigília durante 40 dias e foi incrível, e nós estávamos orando pelas pessoas que estavam doentes, e algumas pessoas, Deus abençoou que foram curadas, como a Regina lá de Guarulhos, como o Edson Leão também, milagrosamente, Deus abençoou, Deus ouviu nossa oração, mas também nós tivemos pessoas que nós oramos que morreram. Então a pessoa que foi curada, o irmão poderia falar assim, ah, Deus foi misericordioso comigo e me atendeu, Deus foi bondoso comigo porque ele curou o meu irmão, meu parente. Aí o outro podia falar, então Deus não foi bondoso comigo porque ele não curou meu parente. Não, Deus é misericordioso e bondoso sempre. O problema é que às vezes a gente quer que Deus atenda a nossa oração do jeito que a gente quer. Que ele só é bondoso e misericordioso se ele atende o que eu quero. E Deus não vai ficar interferindo em tudo. Ele não tem que interferir. Mas nós queremos que ele interfira. Sabe, frases como essa. Ele morreu, mas foi a vontade de Deus. Não. Nunca foi a vontade de Deus do homem morrer. Deus criou o homem para ser eterno. Ele morreu por causa da situação caída que nós herdamos. E o pecado que tem vivido em nós. Ah, Deus tirou ele de mim. Não, Deus não quer tirar ninguém de ninguém. A pessoa morre porque ela tem a condição de pecador e de caído. Não foi Deus que tirou. Ah, foi plano de Deus ele morrer. Não, Deus não tem plano. Não foi plano de Deus nós morrermos. Pelo contrário, o plano de Deus foi que fôssemos eternos. Por isso que ele deu Jesus de novo. Jesus para nos salvar. Ah, Deus não fez nada para ele não morrer. Deus fez sim. Deus deu Jesus. Ele deu o melhor que ele tinha. Sabe, quando nós fazemos esse tipo de pergunta, é como se nós fôssemos aqueles filhos mimados que pegam o carro do pai e saem fazendo um monte de infração, aí vai preso e aí queremos que o pai vá lá e solte na cadeia. Né? Queremos que o pai vá lá e solte, pague a fiança. Quando na verdade esse rapaz deveria responder pelos seus atos. Muitas vezes a gente faz isso, né? Ou aquela pessoa que fuma a vida inteira, que está com câncer de pulmão, e a gente fala, Deus, por que só tirou ele, Deus? Mas na verdade, o cara fumou a vida inteira. A culpa é dele, que não preservou a vida. Mas nós queremos culpar alguém, e muitas vezes culpamos a Deus. Sabe, pensando nisso que Deus, essas duas coisas que Deus tem conosco, quando ele chora, primeiro, quando ele por sentir a dor que a morte causa nas pessoas. E por ver a situação de humilhação em que um homem foi parar por causa da morte. E a segunda, então a primeira coisa é essa. O que nós devemos fazer diante dessas situações? Entristece tanto o coração de Deus. É o que fala aqui nessa tela que você está vendo. Alegre-se com os que se alegram. Chore com os que choram. Romanos 12, 15. Bem-aventurados os que choram, pois serão consolados. Mateus 5, 4. Bem-aventurados os misericordiosos, pois obterão misericórdia. Mateus 5, 7. Deus está falando para a gente ter misericórdia, para a gente se consolar. Então, o que nos resta agora nessa época, irmãos, além de orar e pedir a Deus, é consolar uns aos outros. Quem você está consolando? Quem está consolando você? Agora é a hora de
fortalecer nossas amizades, para um consolar o outro, para a gente fazer o papel de irmãos que se alegram com os que se alegram e choram com os que choram. E com relação ao outro fato que nós lemos aqui, que faz Deus chorar, que é ver as pessoas morrendo sem se unir a Cristo. É o que fala aqui em 2 Coríntios capítulo 5, versículo 20. Paulo falando: portanto, somos embaixadores de Cristo, como se Deus estivesse fazendo seu apelo por nosso intermédio. Por amor a Cristo, suplicamos, reconciliem-se com Deus. Deus tornou pecado por nós, Deus tornou pecado por nós, aquele que não tinha pecado, para que nele nos tornássemos justiça de Deus. Nós somos embaixadores de Cristo. Sabe, Deus está gritando por meio do nosso intermédio: olha, se reconcilie com Deus, eu não quero mais ver pessoas morrendo e indo para o inferno, se perdendo eternamente, porque não se reconciliaram com Deus. E aí que entra a nossa parte, irmãos. Nós sabemos disso. Então, vamos levar essa mensagem para as pessoas, vamos trazer as pessoas para se reconciliar com Deus, para que através de Cristo elas possam ser justificadas e dessa forma elas poderem ressuscitar e viver eternamente com Deus, como foi o projeto inicial de Deus para o ser humano. Então essa deve ser a nossa... Então, para terminar a primeira parte onde Jesus chorou, vamos consolar uns aos outros, porque Deus chora por ver a nossa dor, por sentir a nossa dor. Então vamos consolar os irmãos, vamos ter relacionamento, ligação um com o outro, para consolarmos uns aos outros. E quando Deus chora por ver as pessoas também se morrendo e não se salvando, vamos usar nosso tempo, tudo que nós temos, para trazer as pessoas para se reconciliar com Deus. Vamos estudar a Bíblia com as pessoas, vamos mostrar Jesus, vamos mostrar a misericórdia de Deus, vamos mostrar Deus, o amor de Deus, para que as pessoas se voltem para Cristo e se reconciliem e aproveite a oportunidade que Deus está concedendo. Então Deus chora? Chora. Deus está chorando? Está chorando por sentir a dor que nós sentimos de perder pessoas e a dor por ver pessoas se perder, morrerem sem ter a oportunidade de estar com Deus, ou sim abraçarem a oportunidade de estar com Deus. Então que Deus esteja com cada um de nós, que Deus possa confortar nossos corações, nos ajudar também a confortar o coração dos nossos irmãos, e mais do que nunca, nos unir, para que passemos por essa situação e saiamos dela mais fortes e mais convictos do nosso papel que Jesus nos deixou aqui, que é propagar o Evangelho. Vamos orar juntos. Deus, muito obrigado pela tua misericórdia, Deus. Obrigado pelo teu amor, pela tua compaixão. Obrigado porque o Senhor se compadece conosco, Deus. O Senhor está vendo, Pai, o nosso sofrimento, a dor, Pai, dessa pandemia, ceifando vidas, tantas vidas, Pai. E eu sei que esse não é o seu desejo, não foi esse o seu projeto, Deus. O Senhor se compadece por nós, Pai. E muito obrigado por isso, Pai. E queremos pedir, por favor, que o Senhor traga compaixão para os nossos corações, para que a gente possa oferecer ombro amigo, para que a gente possa consolar uns aos outros por amor ao Senhor, Pai, porque o Senhor é esse Deus consolador. E também, Deus, que tenhamos um coração de propagar a tua palavra, de mostrar Jesus para as pessoas, de mostrar o plano de salvação para que as pessoas, que mais e mais pessoas reconheçam Jesus e queiram segui-lo e serem justificadas pela misericórdia de Jesus, pelo sacrifício de Jesus. Muito obrigado, Pai, abençoe a todos. Obrigado aos meus irmãos também de Salvador. Abençoe essa igreja querida. Em nome de Jesus que eu oro, grato. Amém. Estou seguro, pois confio em meu Deus. Minha rocha, meu rei e meu redentor. Não me abalo e a nada temerei, pois firmei a liberdade.
alicerces profundos em meu Senhor. Tendo em Deus um refúgio, somos fortes pra lutar, derrubando fortalezas, desafios vamos superar. Tendo em Deus um refúgio, somos fortes pra lutar, derrubando fortalezas, desafios vamos superar. Nos momentos de lutas, quer alguém encontrar refrigério pra alma, forças pra perseverar. A palavra me revela como caminhar, pois firmei alicerces profundos em meu Senhor. Tendo em Deus um refúgio, somos fortes pra lutar, desafios vamos superar. Tendo em Deus um refúgio, somos fortes pra lutar, derrubando fortalezas, desafios.